Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Bom, agora eu vou passar para vocês, tá? Como emendar. Esse motivo é apenas 5 carreiras. Tá aqui 1, 2, 3, 4, 5 carreiras, ok? Esse motivo meu tem 23,5 centímetros, aqui 23,5 centímetros, tá? Vezes 4, que é igual a 94 centímetros de circunferência, tá? Se você for dividir em 2, para saber a metade, dá 47 centímetros, ok? Então fica bom para o tamanho G, no caso, no meu tamanho. Então, vocês vão fazer um motivo e vai medir desta forma aqui, ó, tá? Desta ponta até esta ponta, ok? Então, os 4 motivos, né, de baixo, vai ser emendado assim. Então é bem simples, você emenda 1, 2, 3, 4, 4 motivos, ok? Depois você vai emendar outra aqui, ó, nessa parte. Então você vai começar emendando daqui pra cá, tá? Como eu só fiz um só, então vou emendar aqui pra vocês, ó, dessa ponta até esta, tá? Então aqui eu vou começar fazendo uma correntinha. Vou vir aqui no cantinho, pego assim para ficar avesso com avesso no cantinho e faço aqui um ponto baixo, uma correntinha e volto aqui fazendo um ponto alto, ok? Volto nessa peça de trás, no primeiro ponto passo um ponto baixo, aqui na aqui no seguinte vou fazer mais um ponto alto aqui no mesmo lugar que eu estou fazendo aqui o cantinho, tá? Então aqui na peça de trás um ponto baixo. Aqui, se você quiser fazer ponto baixíssimo, também fica legal, tá? Então aqui eu vou fazer ponto baixíssimo para vocês verem. Então aqui eu prendi com um ponto baixo, faço uma correntinha, volto aqui, faço um ponto alto, aqui na peça de trás um ponto baixíssimo, volto aqui e faço mais um ponto alto, na de trás um ponto baixíssimo, e aqui eu vou fazer um ponto alto novamente e um ponto baixíssimo. Aqui eu vou fazer um ponto alto para cada ponto, tá? E sempre vou prender com um ponto baixíssimo na peça de trás, aqui ponto baixíssimo, e nessa parte aqui um ponto alto, na de trás um ponto baixíssimo, e na da frente um ponto alto, que é o motivo que eu estou terminando. Ponto baixíssimo e aqui o ponto alto. Se você quiser emendar costurando, também dá certo, tá? Então aqui falta mais um ponto para terminar, tá? Então aqui eu faço o último ponto alto e aqui atrás vou emendar com um ponto baixíssimo no último ponto, ok? Vou fazer 1, 2 correntinhas de espaço, vou vir aqui nesse espaço, vou fazer um ponto baixo, uma correntinha, vou vir aqui atrás onde tem as 3 correntinhas aqui, ok? Faço um ponto baixo, faço uma correntinha bem aqui no próximo espaço,
um ponto baixo, ok? Vai ficando assim, ó, desse jeito. Aqui eu faço duas correntinhas, tá? Aqui nesse espaço, um ponto baixo, ok? Vou dar uma laçada, vou vir aqui no, na peça da frente, no primeiro ponto alto, um ponto alto. E aqui atrás, vou prender com um ponto baixíssimo. Quer dizer, tudo que eu fiz aqui, nessa parte, eu vou fazer aqui também, igualzinho, ok? Então, aqui eu prendi todos os pontos altos, tá? Até o último aqui, ok? Agora eu faço uma correntinha, venho aqui nesse espaço, tá? E faço um ponto baixo, uma correntinha e volto aqui no cantinho, fazendo os três pontos altos. Ok, que faz parte aqui do cantinho, e aqui eu volto a fazer um ponto alto para cada ponto, e assim eu vou terminar o meu motivo, ok? Bom, e a emenda ficou assim, tá? Olha só, ok? Bom, para fazer o acabamento, vocês podem estar fazendo um acabamento bem simples, tá? Então, aqui no espaço, faço aqui uma correntinha e aqui mesmo, nesse mesmo lugar, um ponto baixo. Duas correntinhas e dois pontos altos nesse mesmo lugar. Pulo um, dois, aqui no terceiro, um ponto baixo. Aí eu vou repetir duas correntinhas no mesmo lugar, mais dois pontos altos. Posso estar trabalhando assim com um ponto tombadinho, tá? Pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo, duas correntinhas no mesmo lugar. Aqui eu vou fazer mais dois pontos altos. Pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo, duas correntinhas no mesmo lugar. Mais dois pontos altos. E aqui no espaço, na viradinha, um ponto baixo, duas correntinhas no mesmo lugar, mais dois pontos altos. Ok? Pulo dois aqui no terceiro, um ponto baixo. E assim eu vou. Quando eu chegar aqui no meio, eu venho mostrar para vocês, tá? Quando eu chegar aqui, eu pulo um, dois aqui nesse espaço, um ponto baixo, duas correntinhas e mais dois pontos altos. Vem aqui nesse próximo espaço, um ponto baixo, duas correntinhas e dois pontos altos nesse mesmo lugar. Aqui eu posso repetir nesse espaço, um ponto baixo. Duas correntinhas e aqui mais dois pontos altos, tá? Pulo um, dois aqui no terceiro, um ponto baixo. Então é esse acabamento bem simples. Eu posso estar fazendo na peça, tá? Fazendo o ponto tombadinho, ok? Então, se vocês tiverem mais alguma dúvida, tá? É só deixar aí nos comentários que eu estarei respondendo. Então é isso, beijos, até a próxima, fica com Deus, tchau!